Eu sou o Lu Santana, estamos aqui para mais um iGrow Talk Show e hoje eu tenho o enorme prazer de receber Fernando Cunha, mais conhecido como o Rei da Oratória. Fernando, seja bem-vindo. Cara, que prazer, vim diretamente do Brasil, vou direto, eis-me aqui em frente ao Lu Santana para a gente fazer esse podcast, falar sobre comunicação, oratória, enfim a ferramenta mais importante de qualquer ser humano, que é a comunicação. Que legal. Muito obrigado pelo convite. Não, eu estou Mas... feliz de receber você. Conheço você há quase um ano. E é interessante que a história né, de como, for, como nós nos conectamos foi através da internet. Sim. Né? E às vezes nós ignoramos o poder que a internet tem, principalmente quando você deseja conhecer alguém. Para o então, uh -huh. pessoal conhecer um pouquinho, vou falar como que eu conheci o Fernando foi em busca de melhorar a minha comunicação. E eu buscando, puxa vida, esse aqui não gostei, gostei desse e algo me chamou a atenção, né, em você, eu falei, poxa, acho que me conectei da forma simples que você se comunicava ali com as pessoas. Então, só para poder contar como eu cheguei até você. Que legal. Então a simplicidade é o máximo da sofisticação, como dizia Leonardo Da Vinci, né? O... então interessante você começar por esse ponto que até é bom a gente orientar as pessoas no seguinte assim às vezes tem a pessoa tem vergonha, tem medo de se expor né, na frente das câmeras e colocar suas ideias, colocar aquilo que ela sabe uhum. fazer ao dispor das outras pessoas e ela não imagina a repercussão que isso traz. Igual como você, por exemplo, há mais ou menos um ano, um ano atrás. Nós estamos hoje em outubro de. É, um vamos ano. sintonizar. Talvez a pessoa está vendo isso aqui um tempo depois. Em outubro de 2022, no começo do ano de 2022, o Lúcio Santana me encontrou na internet falando sobre oratória, comunicação, dando dicas, ensinando as pessoas a se comunicar melhor. E hoje praticamente aí 8, 10 meses depois eu estou aqui na frente dele, num local totalmente uhum. distante da minha casa, do meu país, nos Estados Unidos aqui. E uhum. então, é para entender que internet é uma coisa sem fronteiras. E quando você junta a sua comunicação, a sua criatividade e, e aprende a transmitir isso para as pessoas usando a internet, uhum. o céu é o limite. Tá, mas ó, antes de entrarmos na parte é. da comunicação, eu Sim. queria que você falasse um pouco de você. Né? hoje você é conhecido como o rei da oratória mas não eu imagino que nem sempre foi assim sim conta um pouquinho da sua jornada como foi a, a sua trajetória até que você se posicionasse como o rei da oratória olha é uma história muito longa porque a comunicação começou na minha vida muito cedo eu sou caçula de oito irmãos sete homens e uma mulher o fernando caçulinha então a tecnologia chegou muito cedo em casa né? Um irmão mais velho chegou com o um videocassete, uhum. o outro irmão chegou com aquele computadorzinho que a gente ligava na televisão e só tinha letrinhas. E um, um irmão chegou com um gravador de fita cassete. E eu gostei daquele negócio, né? uhum. que a gente ouvia música naquilo e se ouvia, gravava e ouvia a sua própria voz. Eu achei interessante aquilo, com 10, 12 anos de idade, eu brincava de fazer locução ali. Porque naquela época, ela ali, 1980 e poucos, né? Eu sou é. de 73, então, era ali 1985, mais ou menos, 86. Era uma criança ainda. Era então. criança, 10 anos de idade, mais ou <laughs> menos, né? 10, 12 anos de idade. É, e eu gostei daquilo e comecei a brincar, que naquela época não tinha internet, e na cidade do interior de Minas, não uhum. sei se você percebeu, percebeu que eu sou de Minas Gerais, né? Que a gente fala porta, o interior isso aí eu não perdi esse vício ainda né só na TV que a gente muda isso um pouco isso atrapalha não eu acho que não atrapalha porque mostra a sua origem mesmo uhum. né esse regionalismo é uma coisa que conecta também não quer dizer que a pessoa ah ela tem um regionalismo isso atrapalha no sentido ah ela fala errado eu não gosto não é a autoralidade dela e você não quis perder ponto é. o mais importante é você ter autoridade naquilo que você está falando sem perder a originalidade, uhum. a personalidade, né? Então isso é uma... É, a gente fala de autoralidade. É você não, não virar um robozinho. Mas eu vou chegar lá, que é o seguinte, o, aí eu brincava com esse gravador e na época o, o que conectava as pessoas, principalmente em cidade do interior, uhum. era FM, rádio FM. E eu gostava muito de ouvir FM e ficar imitando os locutores. Então eu pegava esse gravador, apertava e ficava, olá, vocês estão ouvindo a Rádio FM Fernando, e ficava <laughs> brincando com aquilo, e com essa voz mesmo, né? Tipo, eu não falava bom dia, bom dia, boa tarde, né? A gente adolescente trocando de voz e tal. E eu fui brincando, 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 né, com aquilo, e aos 16 de idade, eu um amigo que eu trabalhava na época numa loja de disco uhum. sempre gostei de música e tal e ele chegou olha você tem uma voz bacana você fala super bem desde aquela época né porque esse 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 processo de brincar no gravador me ajudou a desenvolver a fala você não quer fazer um teste na rádio e eu fui fazer esse teste na rádio e na eu lembro era Serras Azuis FM uhum. na, era a mais famosa da cidade e tal e fiz esse teste por sorte minha a rádio estava precisando de locutor <laughs> E eu fui contratado e entrei no rádio com 16 anos. Então aquela brincadeira de quatro anos ali virou séria. Foi né? um ficou... treinamento, né? Na foi um verdade. treinamento, mas uma brincadeira que ficou séria, né? E quando eu entrei no rádio, essa brincadeira ficou tão séria que, ó, pô, agora tá todo mundo me ouvindo, né? Então dava aquele medinho e tal. Mas o pulo do gato, vamos dizer assim, uhum. foi quando uma vizinha lá de casa comentou. Porque ali todo mundo ouvia rádio. Na época comentou comigo: Nossa, Fernando, você ouviu o locutor novo da rádio? Sim, né? É. Ah, e aí? Nossa, ele é muito ruim. <laughs> ele tem uma voz de taquara rachada, <laughs> fica trocando. Eu não de conheço voz. ele, não. Era... Um boa tarde, né? Mas eu comecei, né? Eu encarei a parada. Eu fui lá, fiz o teste na rádio, passei no teste e comecei a trabalhar. É. É, não, não, não tive medo disso. E aquela fala dela foi algo que me fez melhorar. Eu falei, não, tem que buscar ajuda, é. né? e, e eu falei para ela, nossa, mas sou eu. Ah, não acredito que é você, Fernando. <laughs> então, para com isso. Isso não é para você. Nossa, Sai daí. Falou desse jeito. Hein? É incentivou bastante. Mas eu achei interessante que esse incentivo dela foi um gás para falar assim, não. Quem é você para falar que eu não vou fazer isso? É. E eu comecei então a me interessar a ouvir os locutores de Uberlândia, que é uma uhum. cidade. Uberlândia, vamos dizer. É uma cidade próxima, que na época era Visão. E eu ouvia a Visão, a Rádio Cultura, que eram locutores mais profissionais. E comecei a meio que modelar. A... Deixa, eu, deixa eu interromper você Sim. num ponto, que eu acho que é muito importante. Ou seja, você teve alguém que incentivou você a desistir. <laughs> né? Sim. E por que, que eu quis parar? Porque se você não aprende a ressignificar algo quando a pessoa lança para você, você acaba se deixando levar. E você poderia ter parado ali. Então, eu vejo a importância de você aprender a ressignificar. Quando alguém falar, você não pode, você fala, eu posso. É lógico. Você não vai conseguir, você ressignifica e fala, eu vou conseguir. Então, interessante o que você falou, porque é algo que eu uso muito na minha vida. Eu escuto, porque não tem como você deixar de escutar a pessoa falar. Mas você, consegue, você tem o poder de, ou você tem que ter o hábito de ressignificar para que você não deixe aquilo conduzir sua vida. Mas é, continua é uma palavra importante essa de ressignificar e não simplesmente para mostrar para outra pessoa que você é capaz, mas para mostrar para você sei. mesmo que você é capaz. Uhum. E esse incentivo foi legal porque durante esse um ano que eu fiquei ali trabalhando no rádio, ouvindo esses caras de Uberlândia, eu procurava ver o que que eles faziam, como que eles falavam e, e, e fui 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 e em um ano eu estava em Uberlândia trabalhando com eles, para você ver. Aí eu mudei de cidade. Ainda menor, com 17 uhum. anos. Fui trabalhar na outra emissora. Logicamente que não era um horário nobre. Meu horário era da meia-noite às seis da manhã. Mas eu gostava muito daquilo. Uhum. né era, era uma brincadeira para mim. Até hoje, na verdade. Claro. Então, dali do rádio, vou cortar etapas aqui. Sim, né? senão, no decorrer... não decorrer... Fiz um, tive a oportunidade de, de entrar numa rádio que me ofereceu uma bolsa de estudos para fazer curso de jornalismo, depois eu fui para a TV, depois eu tive a oportunidade de ser professor na, na universidade que eu formei, na faculdade de jornalismo, eu fui professor por dois anos, foi onde eu desenvolvi esse gosto de ensinar. E, logicamente, trabalhando em rádio e TV, eu sempre tive esse gosto de ensinar uhum. e eu tive a oportunidade de, de, de fazer um, uma mentoria com o Roberto que é palestrante, gostei desse negócio de ser palestrante. De, de... Isso foi que ano? Isso foi em 2015 já. Tá. Então você já está em 2015. É, eu já deu. Mas um... quando foi o momento que você teve certeza que você realmente gostaria de ser a, a palestrante ou, ou locutor? Quando que você descobriu realmente que é isso que você faria? Ah, para o resto da sua vida, né? pelo Sim, jeito você é apaixonado. para mais não. não. para mais. é. foi quando eu saí da, da, da universidade e tive uma oportunidade de trabalhar numa indústria. olha você ver como são as, uhum. as conexões, né? É, uma uhum. coisa conecta com a outra para chegar num ponto final. Que eu saí do, da universidade e fui trabalhar na indústria, como comunicador interno de uma grande indústria alimentícia na cidade de Uberlândia, com 7 mil funcionários e quatro plantas, e o Fernando sozinho na comunicação. Então eu comecei ali a ensinar os líderes, os supervisores e gerentes, uhum. essa parte da comunicação, para que eles pudessem replicar o meu trabalho de comunicação para a gente ter uma linguagem só. E ali eu comecei a fazer treinamentos ali dentro. Interessante. Isso foi de e 10 a 2014. Então, eu organizava os eventos, eu estava sempre falando, eu que falava nos microfones, era o porta-voz da empresa e tudo, e ensinava eles ali nesse processo de comunicação. E quando eu saí da empresa, eu comecei, então, lá em 2015, a, essa questão de, de trabalhar, de fazer palestras e treinamentos. Aí foi onde que eu fiz essa mentoria para poder ter técnica, né? porque não é uma uhum. coisa, não é por osmose que a gente aprende as coisas, né? Aí, daí. Eu comecei a fazer palestras e treinamentos na área de comunicação de maneira geral. E quando veio a pandemia em 2020, eu mergulhei na internet. Porque aí é, todos os treinamentos e palestras presenciais caíram. Era um ano político 2020, então tinha muita oportunidade de fazer palestra para grupos políticos uhum. e tal. Caiu tudo e eu fiquei sem chão em casa. O que, que eu vou fazer? O que, que eu vou fazer? E num belo dia, fazendo uma caminhada, me veio uma música na cabeça. Olha como são as é. coisas. Vê a música, aquela do Demônios da Garoa, o trem das 11. Se eu perder esse trem, que é agora às 11 horas, né? Me veio essa música na cabeça, e eu pensei, e se eu perder essa live, que é agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Aí eu disse, cara, como eu tô em casa eu gosto de ensinar, eu vou fazer uma live todos os dias, às 11 horas da manhã, ensinando oratório e comunicação gratuito. Pra, até mesmo para a cabeça não ficar parada, uhum. né? dentro de casa, claro. pandemia, não pode fazer nada e comecei a fazer. Lúcio, em menos de um mês, começou a aparecer gente de todo lado para fazer curso, para fazer palestra online, todo mundo preso. E então eu comecei. Você vê, um, no primeiro mês, eu tive um convite para fazer uma palestra para os deputados de Angola. 220 deputados no Zoom e eu assim, gente, esse negócio de internet é muito interessante, uhum. né? E, e tal. para chegar no Rei da Oratória, é o seguinte. Chegou em mim, em 2020, 2021, final de 2021, eu fazendo as lives. Hoje já são mais quase 200 lives, já é 200 aulas ali. Chegou uma menina de, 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 do Paraná. Ela mora numa cidade pequenininha lá, que eu não me lembro o nome agora. E ela, é, ela se intitulou a Rainha dos Pixels que ela faz micropigmentação uhum. e ela tem cursos e ela precisava fazer uma palestra num evento internacional que ela foi reconhecida, ela foi convidada, né? Porque ela participou de alguns campeonatos de micropigmentação de shadow artística e ela é campeã brasileira. Na verdade, ela já é bicampeã brasileira de shadow artística. E ela, a Nayara Ferreira, Mayara Ferreira, e ela pegou uma mentoria comigo para montar a palestra dela porque ela dava cursos online, mas ela não sabia fazer palestra. E essa a responsabilidade que ela tinha de fazer essa palestra presencial em São Paulo, que era transmitida para o mundo em espanhol e, e inglês, ela ficou né, meio que perdida e me encontrou, assim como uhum. você procurou na internet uhum. alguém, me encontrou, conectou. E a gente fez a mentoria e foi a melhor palestra do evento. assim. Foi super tranquilo que eu. Eu cheguei a ver parte da palestra dela. Eu dei o passo a passo, bonitinho. A gente montou a palestra dela. E quando acabou a mentoria, que a gente foi conversar para um feedback, para saber como que foi e tal, ela falou assim: Fernando, é o seguinte, quando eu era uma menininha aqui na, no interior e, e eu dava cursos de mi micropigmentação e tudo, eu era só a Maiara Ferreira. Mas o dia que eu coloquei a rainha dos pixels mudei o meu branding a minha marca um trabalho de marketing uhum. mesmo tudo começou a mudar as pessoas começaram a me enxergar e por que que você não coloca o rei da oratória porque do jeito que você ensina para mim é o rei da oratória uhum. sim foi um estímulo né e eu pensei ah, será esse negócio é. de se intitular fica parecendo é, prepotente né e, e eu pensando, pensando, fui conversar com uma outra aluna minha. Uhum. A Fernanda, que é de Belo Horizonte, também palestrante, que era outra aluna, e comentei com ela: olha, eu, a Maiara disse para fazer. É, intitular o Rei da Oratória. Uhum. E eu pesquisei nas redes, não existia. Nem o domínio, tudo, né? Inclusive até a marca já é registrada. E ela falou: Fernando, pensa Perfeito. o seguinte: quem é leão já é rei. Ninguém precisa te. Falar que você uhum. é, você pode, vai. Aí eu já lembrei do filme do Rei Leão, que, ela, que era o, o leãozinho que foi criado no meio dos bichinhos uhum. lá e ele acreditava, e quando ele olhou pra si mesmo, aquele, aquele macaco a, avisou pra ele: olha aí no, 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 na água, quem é você realmente? Aí ele tomou posse do reinado dele, né? E eu, aí aquilo tudo me inspirou a falar assim: cara, eu vou fazer um teste, eu vou colocar o rei da oratória. para sentir um pouco. É, como... pra sentir. Foi assim, é, é... É muito importante, Lúcio. Era Fernando Cunha palestrante. Aí eu juntei a o que a Mayara falou, juntei o que a Fernanda falou, eu juntei o que eu tinha aprendido no, na minha pós-graduação de comunicação e marketing, que é o seguinte: quando você tem um produto para vender, você tem um preço. Mas quando você tem um conceito, você tem valor. Uhum. É diferente. E juntei com outra coisa que eu fui num evento em São Paulo da da KLA, que é uma, é uma, um, uma empresa de treinamento de vendas, eu fui para um evento de palestrantes e um dos palestrantes falou uma frase lá que ficou: Você tem que ter alguma coisa que as pessoas lembrem de você. Então, juntei tudo isso e para ir para analisar. O que, que é mais fácil de lembrar? Fernando Cunha palestrante ou o rei, ou o rei da oratória? O rei da oratória, com certeza. Então, mudei e daí começou a, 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 a expandir. Foi daí que surgiu o rei. Muito bom. Uh, eu quero entrar um pouco, né? Se você vê o nome do nosso podcast, I Grow, e a ideia foi o que sempre trazer pessoas que traga algo para poder agregar na vida das pessoas. Uhum. E o que você, o conhecimento que você tem, o que você traz é muito importante, porque eu converso com as pessoas, eu me coloco também uh, com essa dificuldade, tenho aprendido, tenho melhorado, a parte da comunicação o medo de falar em público, o, uh, você pega o medo de chegar em outra pessoa, num ambiente que você não conhece ninguém e talvez ali fazer novos amigos. Uh, fala um pouco como você tem ajudado e como você pode ajudar essas pessoas, que eu tenho certeza que muitos têm a mesma dificuldade. Tá. Bom, então, como eu disse, é... eu comecei fazendo live todos os dias às 11. Da manhã é, é o meu canal principal uhum. de ajudar as pessoas, não visando nada em troca, porque quando a gente ensina, a gente aprende duas vezes. Uhum. Então, é até mesmo para a cabeça funcionar durante a pandemia dentro de casa, fala, não vou ensinar todo dia, vou pegar um trecho de um livro, vou traduzir aqui, numa aula de oratório vou pegar um vídeo, vou traduzir e tal. Então, o primeiro canal é essa live das 11. Que no ano de 2020 foi todos os dias, eu fazia live todos os dias. Em 2021 eu parti para todos os domingos, porque aí durante a semana uhum. já começou a aparecer outros trabalhos, então eu não tinha tempo para fazer live gratuita, mas mantive a live todos os domingos. E até hoje, todo domingo, 11 da manhã, em todos os canais ao mesmo tempo: no YouTube, no Facebook, no LinkedIn uhum. e também no Instagram. É tudo o Rei da Oratória. Todo domingo, 11 da manhã. E o, o grande diferencial que eu acho, sim, é que não é eu falando. A aula que eu dou gratuita na internet toda semana é com a participação das pessoas. Eu abro o canal, eu dou o tema. Olha, hoje nós vamos falar sobre expressões corporais no vídeo. Esse é o tema. Se você tem dificuldade de se expressar no vídeo, corporalmente, é um tema, entre tantos outros. Então, entre no link uhum. e venha comigo praticar. Então a pessoa entra e eu coloco até nove, dez pessoas na sala junto comigo ao vivo no YouTube. E uma coisa que eu percebi: que o primeiro passo para ajudar essas pessoas foi elas entrarem na live. Uhum. Não precisa falar perfeito, não precisa fazer tudo certinho. Só o passo de a pessoa apertar o botão e entrar ao vivo comigo, ela já quebrou uma barreira que é aquela barreira da timidez medo. e do medo. Porque o medo. Na verdade, muita gente fala. Ah, o meu medo, eu tenho medo de falar em público. Eu tenho medo de falar em público. Mas, na verdade, o grande medo não é de falar em público. É o medo do julgamento do que os outros vão falar sobre aquilo. Verdade. São duas coisas diferentes. Em termos técnicos, é, é glossofobia, é o medo de falar. E alodoxafobia, é o medo do que os outros vão pensar. Hum. E esse é o grande maior medo. Porque a partir do momento que qualquer pessoa, você que está assistindo aí, que você fala, eu tenho um produto, eu tenho um serviço, eu tenho uma loja, eu tenho uma empresa de financiamento de imóveis. A partir do momento que eu começar a me expor na internet, oferecendo o meu conteúdo, ensinando as pessoas sobre isso que eu sei, alguém vai me julgar. E vai mesmo. E vai. Isso é certo. Vai, você nem imagina quantas pessoas estão te vendo ou vão deixar uhum. de ver, enfim. Então, Lúcio, a, a, a maioria desses comentários que tentam desanimar, vem das pessoas mais próximas, vem do irmão, vem de amigos, principalmente amigos que dizem talvez assim ah virou blogueirinho agora não e é, é, e é interessante que eu passei por isso quando ah. eu comecei eu tive esses comentários foram feitos por pessoas próximas e aí você tem que tomar um cuidado porque quando eu recebi aquele comentário como eu já tinha uma certa limitação de não querer até mesmo me expor eu falei, ah, saco, viu? será que é o que eu quero fazer mesmo? Uhum. E eu trabalhei nisso, falei, quer saber? É o que eu quero, não importa se eu erre, não importa que... Né? Foi até interessante que eu participei de uma palestra, você me acompanhou me ajudando a, a, a preparar, que eu falei, eu vou independente do que aconteceu vou apresentar. Nem Sim. que eu desmaie, nem que eu passe mal, e pior dos piores... Eu vou ter algo para contar daqui dois, três anos. Então a gente tem Foi que tomar cuidado. A virada. A virada, exato. A virada é. Então e aí é, é, é dois posicionamentos que você tem. Ou você desiste diante dessas críticas uhum. ou entende e é sempre assim. A pessoa que te critica e que quer te puxar para trás não. é a que não está fazendo não, nada. Não e não tem coragem também. E não tem coragem de fazer e não está fazendo nada. Porque quem está fazendo não tem tempo de olhar para você e te criticar. Porque ela está muito ocupada, preocupada com o trabalho dela. Verdade. É? Então, é... e tem outro detalhe. Se você se propõe a fazer isso, fala, não, eu vou abrir meu canal, vou colocar na internet e tal. Se a pessoa falar que você é blogueirinho, ah, virou blogueirinho, você está no caminho certo. É. A resposta para esse tipo de pessoa é prática, pragmática e simples. Ah, qual o vídeo que você mais gostou? Você pelo menos deixou um like, né? <laughs> Porque essa interação é importante. Não acredito que você assistiu e viu não deixou seu like. E não divulgou. Já neutraliza ainda. na hora a crítica. E continua com o seu trabalho. Tá, então vamos pegar aqui, talvez deixar uma dica para quem talvez hoje está naquele ponto que começo, não começo. Eu já estive nesse ponto. Porque sabe que eu quero, não quero. Aliás, eu quero, mas não tenho coragem. O que vão pensar? Qual seria o primeiro passo talvez para essa pessoa para ela poder quebrar essa barreira. Oh, é entender que toda toda barreira, toda tudo que trava a pessoa é vinculada com alguma coisa do passado. OK. Sabe, assim, essa questão, eu tenho uma coisa na minha cabeça, é, talvez alguém possa discordar, mas não é problema também, que é o seguinte. Eu não sei se você já percebeu que quando criança a criança quando começa a falar demais, quando quer se expor, o pai e a mãe vão lá e fica quieto. Fica quieto. Já vai lá falei, lá cantinho. próxima vez vai apanhar. Isso, é o primeiro passo. Uma segunda coisa, que na escola, quando a criança é convidada para falar lá na frente, para ela é um castigo. Talvez o próprio professor trata isso como um castigo. O professor tá lá explicando, a criança não tá prestando atenção, vem aqui vem aqui falar agora na você tem que falar vai ter que falar aqui na frente o que eu estava explicando aí ela não sabe falar Interessante. gagueja perde né? fica perdida ali os coleguinhas começam a rir e deveria ser o oposto né se você é um bom aluno você tem o um dia que apresentar Uau. É. sabe e, e, e talvez inconscientemente esse castigo nessa criança causa esse trauma que ela cresce com com esse bloqueio então a questão está em neutralizar esse bloqueio um pouco de psicologia aqui. Né? Na cabeça a gente tem o lado self1, self2. Os dois lados do cérebro. Um, uhum. um lado é mais lúdico, brincalhão. O lado direito do cérebro é mais brincalhão, é lúdico, é a criança que a gente carrega na vida o tempo todo. Que é vinculado ao lado esquerdo do corpo, que é, é o, o, o lado brincalhão mesmo. Né? É o inconsciente, o subconsciente. Do lado de cá tem o lado consciente, o racional, o matemático, o lógico que é a mente. Então, é a mente e o subconsciente. Quando a pessoa quer fazer alguma coisa, dica prática, viu, gente? Presta atenção. Quando a pessoa quer fazer alguma coisa, ah, eu vou lá falar. Eu vou chegar naquela pessoa que pode ser a mulher ou o homem da minha vida. Tomar o um passo inicial. É o lado lúdico querendo... Vamos nomear de capetinha. Uhum. É o capetinha querendo avançar. E tem um anjinho que quer te proteger dos bloqueios anteriores. Aí o capetinha quer avançar, o lado racional te faz lembrar. Não. Por que, que você vai? Você não lembra que quando você era, era pequeno rizada. lá na escola, que você foi falar na frente foi lá Foi rejeitado. Público, você errou, gaguejou, não conseguiu, os coleguinhas riram de você? Aí você dá um passo para trás e não vai. Você está numa balada, ah, eu vou chegar naquela pessoa para conversar e me apresentar, eu vou, vou lá. Hum. Você toma a iniciativa de, e dá o primeiro passo. Aí. O anjinho te lembra. Oh, você não lembra que quando você era jovem, ou algum tempo atrás, que você foi conversar com a pessoa, levou um fora, seus amigos que te, te chacotaram uhum. e tal, aí você carrega aquilo. O grande segredo, Lúcio, é você não esperar três segundos para fazer o que tem que ser feito. Três segundos. Pro racional não entrar em ação. Para racional não entrar em ação. Tá numa reunião do trabalho. Aí tá rolando a reunião e tem uma, um problema exposto. E alguém tem alguma solução para esse problema se a pessoa ela pensa em falar, talvez seja a solução. se ela esperar três segundos já não, o racional bloqueia. Aí ela sai da reunião falando assim, nossa, por que, que eu não falei? Eu poderia ter falado. E a gente é assim, não é? Uhum. Eu aposto que já aconteceu com você. Várias vezes. Já aconteceu comigo e já aconteceu com quem está assistindo. Você sai com aquilo na garganta e fala, não, por que, que eu não falei? E se arrepende depois e perdeu aquela grande oportunidade, oportunidade de se destacar, porque talvez aquilo que você ia falar seria a solução do problema. Uhum. E você, dando essa solução ali numa reunião, as pessoas iam te observar possivelmente te dar uma promoção e valorizar aquilo que você fez. É um, um dos motivos que eu entrei em contato com você foi porque eu gosto muito de patrocinar eventos pequenos que de uma forma geral ajuda a comunidade tem eventos para mulheres eu gosto de patrocinar e o pessoal sempre me chamava Lúcio vem aqui 10 minutos fala alguma coisa uhum. e eu sempre arrumava algo para poder ah não posso eu já tenho outro compromisso eu sempre colocava um compromisso na frente para não estar lá para poder falar. Por quê? Medo de exposição. Poxa, será o que eu vou falar vai ser bom ali? O que vão pensar? Então eu deixei passar várias oportunidades. Eu vejo por quê. Hoje eu não falo, não. Tem que ir. Vamos embora. Você não espera três segundos para falar. Não, tô não. Para poder dar a resposta imediata é: vamos. Tô dentro. Ô, Lucio, você pode falar. Ah, no Brasil, agora eu vou falar num, num evento. Aí a, a Bárbara falou assim: Lúcio, você pode, eu posso. Quando vai ser? Eu te deixo saber, mas eu posso. Estou dentro. Vai ser sobre o, a única coisa que vai ser sobre o quê? É. Mas a resposta sim, eu já tenho que dar imediato. Sim. Para não pensar, ficar calculando: será? Então, aí eu... você dá um passo para trás e não vai. É esses três segundos. Tá, mas aí você consegue ajudar também a pessoa nessa parte porque acaba sendo algo um tratamento meio que uma cura a, a de um trauma você direciona para alguém isso ou você trabalha também essa parte não essa parte também é, eu não sou especialista não sou hipnótico né? é, é... Não, desculpa, agora viajei na maionese. <laughs> eu não sou especialista em hipnose. Okay. Como que fala. Quem é o especialista ah, em hipnose? Okay. Eu... Fica por aí, tá bom, que eu também não sei. Vou ter que olhar no Google aqui. Né? <laughs> Essa foi demais. Olha aí, viu como que é? A gente fala, fala besteira e leva em frente, não se preocupe, né? Não vou ficar massacrando isso aqui. Uh -huh. Eu não sou especialista em hipnose, mas. Existe uma, uma, uma fórmula que eu aprendi com o doutor Lauro Trevisan num uhum. livro que se chama O Poder Infinito da Sua Mente. É o nome desse livro. Uhum. É um livro antigo, já existe a, a, a segunda, a parte 2 dele, eu não li a parte 2. Mas assim, é, não tem nada a ver com oratória. Mas eu trouxe para oratória isso e é uma coisa que funciona muito bem. Dica prática também. Se tem alguma coisa que está te travando, uhum. começa pelo seu jeito de pensar é aquela aquela comunicação intrapessoal que você fala para você mesmo ali aquela frase pronta vamos supor a pessoa fala, ah, eu tenho medo de falar em público se ela carrega isso essa frase na cabeça ela vai ficar com medo de falar em público sempre ela vai ficar sempre travada uhum. e o doutor Lauro nesse livro ele diz o seguinte para você mudar uma crença que é, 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 existe um ciclo né começa com essa comunicação intrapessoal que é aquela frase que você fala uhum. para você dali Vai gerar um estado físico e psicológico, de, de, ser, de avançar ou não. Desse estado vai gerar um hábito, esse hábito vai mudar a crença e você vai ter um resultado disso. E vem outra comunicação, estado, é, é, hábito, crença, resultado. E vai, é um ciclo. Mas para você mudar essa crença, não é você colocar uma frase. Escrita na parede. Uhum. Simplesmente ficar repetindo. Você tem que mandar essa mensagem pro seu inconsciente para mudar essa crença. Aí, qual que é a auto-hipnose que ele sugere no, no livro e que funcionou para mim há uns tempos atrás? Não para oratória, mas quando eu estava no Vale da Sombra da Morte, que todo mundo passa por uma fase uhum. ruim na vida, um amigo me presenteou com esse livro e ele sugere o seguinte: antes de dormir, a pessoa coloca a frase positiva na cabeça. A frase que ele sugere no livro é assim: A minha vida a cada dia está melhor em todos os sentidos. Se você coloca essa frase, ao invés de contar carneirinho antes de dormir, coloca essa frase antes de dormir, a mente vai apagando, que é o processo de você dormir, e aquela mensagem vai entrar no seu inconsciente. A primeira coisa que você fala quando você acorda é. A minha vida a cada dia está melhor em todos os sentidos. Porque você alimentou o seu subconsciente com aquela frase. E se você faz isso todo dia, todo dia, e eu já faço isso, uhum. já tem vinte tantos anos, é, você passa a acreditar que realmente a sua vida a cada dia está melhor em todos os sentidos. Isso vai gerar um estado físico e psicológico de acordar disposto, criar o hábito de buscar ferramentas para que realmente isso aconteça. E isso vai alimentar a crença e qual o resultado que você vai ter disso. Agora a questão é o seguinte, qual frase que a pessoa carrega na cabeça que trava no sentido de falar em público? Uhum. Ah, eu tenho medo de falar em público. Não, mas eu tenho medo. Nossa, eu fui convidado para falar amanhã. E se me der um branco? Ela alimentar isso antes de dormir. E se me der um branco? Se me der um branco? Se é. eu passar mal e se... E se é, se, se travar tudo, se, interne... é, se, se o PowerPoint não funcionar. Se ela carregar esse tipo de pensamento, ela vai dormir com esse pensamento. E se pensamento. ninguém gostar? E se ninguém aparecer? E você fica criando várias coisas que... Não Acaba sendo usado contra você mesmo. É, porque aquilo vai gerar o estado físico e psicológico de você não querer avançar. Porque, não, e se, e se ninguém gostar? aí ah, eu não vou. Você vai criar o hábito de evitar situações que você possa aparecer, uhum. se expor, isso vai gerar uma crença de que falar em público é difícil. E acabou, vai. E qual é o resultado disso? Falta de relacionamento, falta de negócio, é, você não avança. É, eu, eu concordo com você nesse ponto, porque o que me ajudou a, a, a conseguir falar foi a questão de trabalhar o inconsciente de uma forma que se acontecer isso tudo bem, pelo menos eu vou ter algo para contar, para dar risada, para poder me divertir. Mas o um momento aqui eu tenho que tomar a decisão e eu vou participar, independente do que acontecer. Então eu acho que quando você trabalha o seu interior no sentido que pode acontecer, mas se acontecer, tudo bem. Outras pessoas passaram por isso, não tem problema nenhum. A consequência vai ser que daqui dois, três anos eu vou olhar e falar, caramba, como eu era ruim mesmo. E olha como eu estou hoje. Então, isso me ajudou muito para poder me defender, na verdade, de tirar o não e sempre ser decisivo. Vou fazer sim. Se eu tenho habilidade, eu sei que eu consigo falar sobre o assunto, eu vou estar lá e vou falar. É, essa, essa transformação é de dentro para fora. Uhum. Não adianta falar assim, ah, eu, eu tenho medo de falar em público, não tem uma varinha mágica que faz um plim. A questão está nessa, trocar essa frase. A, a, a hora que você for dormir, se você tem uma apresentação para fazer, qualquer coisa, coloca na sua cabeça uma frase impactante de, uhum. de poder. É, mas nós não podemos per, a, a perder aí, Fernando, a parte da técnica, tá? Sim. Isso, claro. Nós, assim, eu tô tocando nisso porque talvez é onde é o primeiro passo para a pessoa Desse conseguir, trabalho. pelo menos até buscar ajuda e poder acreditar que ela consegue. Sim. Mas a parte técnica que você traz de poder para a pra pessoa poder melhorar, isso não tem como também ficar sem. Não, não tem. Não tem como. Aqui, aqui tô, o que eu tô querendo dizer é o seguinte que essa transformação primeiro é de dentro para fora. Uhum. Não adianta passar um monte de técnica. Olha, de, você tem um roteirinho para falar. Se a pessoa por dentro não acreditar que ela é capaz de chegar lá e arrebentar, é. então, ó, tem uma apresentação para fazer amanhã. Coloca na cabeça, vai lá e arrebenta. Dorme com isso. Né? Oh, vai lá e arrebenta, vai lá e arrebenta. Aí você acorda com aquele estado físico e psicológico de, de ânimo. Você quer ir lá e arrebentar. E se você criar esse, é, é, esse estado com, esse, é, com essa comunicação intrapessoal, isso vai gerar um hábito de você buscar oportunidades de se apresentar. Uhum. Buscar oportunidade de melhorar a sua condição física. Ah, vou fazer, uhum. vou se eu, se eu tenho que. Outra dica. O que dá é, é, ânimo para a gente, atividade física é uma coisa muito importante, porque gera hormônios que uhum. vão te dar gás, vai eliminar a adrenalina daquele momento de tensão. Então vai te dar hábitos, vai gerar hábitos positivos nesse sentido de melhorar a sua, sua capacidade física e mental para poder mudar essa crença de que antes quero o seguinte, ah, eu tenho medo de falar em público. É assim, não, eu vou lá e arrebento, Legal. vou arrebentar. Mesmo que eu faça alguma coisa errada ou outra, não tem problema, eu vou arrebentar. E o que, que vai trazer de resultado isso? Agora, coisa importante que você falou: essa parte é uma parte de transformação de dentro para fora. Mas a gente só melhora quando a gente pratica. Nunca fica mais fácil, é a gente que fica melhor. Uhum. E quanto mais você pratica, melhor você fica. E colocando técnica nisso, que é saber usar de forma estratégica as palavras certas, usar a entonação de voz com ênfase naquelas palavras certas, a expressão corporal, saber é, estruturas de mensagem usando gatilhos mentais para poder é, ter uma influência mais forte, um poder de persuasão maior, aí é que vai trazer o diferencial. Mas se não acreditar de dentro para fora que, que pode, não vai adiantar nada técnico. Hoje. Qual é a maior busca que ah, as pessoas chegam até você pedindo ajuda? O que mais elas buscam? Uma é a falta de organização para fazer apresentação. Verdade. A pessoa às vezes tem a, é, ah, eu não tenho problema de falar, eu não tenho medo, mas eu não sei organizar as ideias. A hora hum. que eu vou lá falar, eu me perco. Ok. Eu quero falar X e acaba saindo e desenrola e no final misturou tudo. Mistu... E... É, eu quero fazer o ABC e sai D, C, A. É legal. A. Então existem é, é, várias é, formas de você estruturar uma, uma um discurso ou uma palestra ou um vídeo que você quer gravar de uma forma organizada que tem um, um sentido uhum. é, lógico de raciocínio, que você mentaliza aquele, aquela sequência e que tudo que você for fazer você usa aquela técnica. Uhum. É, o, é o primeiro é, é, é o que as pessoas mais procuram. Isso é para mais para negócios tal. Alguém é. já procurou você para parte pessoal relacionada a amigos ou até mesmo buscar uma namorada alguém ou, ou não? Ou é mais para negócios? É mais, é, eu sou mais de carreira e negócios. Tá. É, é, é até mas mesmo... alguém já procurou você? Já, isso? já teve uma menina é, que ela me procurou com o seguinte: ela é super travada, mas o objetivo dela era carreira, que era, é, olha que interessante, uma frase que eu falei para ela destravou essa menina, que ela, ela é estudante de direito e ela aprendeu uma forma de estudar direito, direito. Que até criamos essa frase uhum. não qual que é a sua missão a minha si missão é ensinar as pessoas a estudar direito direito ela, ela aprendeu um jeito de de, de de estudar de uma forma mais é, efetiva assim que ela aprende realmente e ela queria trazer levar isso para as pessoas só que ela tinha um bloqueio da mãe que ela falava no quarto e ela tinha vergonha da mãe ouvir na sala uhum. não deixa de ser uma coisa pessoal né ah, eu tenho vergonha de falar aqui. E ela não conseguia fazer os vídeos, né? E até nessa primeira aula de mentoria com ela, eu falei assim: o que que, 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 que acontece que você não, não fala? Ah, eu tenho vergonha da minha mãe. Que a minha mãe fica ali e eu tenho vergonha dela me ouvir. Só que quem me contratou para fazer a mentoria com ela foi a mãe dela. A mãe dela que me procurou: olha, minha é. filha tá com um propósito aqui e tal, mas ela não consegue e tal. E a mãe não sabia disso. Aí eu perguntei para ela, falei assim, você, por que que você tem vergonha da sua mãe, sendo que a sua mãe que me contratou para você falar? Você já parou para pensar que a sua mãe quer te ouvir? Acabou destravou estravou ali. Aí ela, ah é mesmo. Aí ela começou a soltar, tipo, ué, ela, ela virou uma chavinha na cabeça do seguinte, não, eu não tenho que ter vergonha da minha mãe, a minha mãe quer me ouvir. Aí ela começou a falar justamente para mãe. Ela inverteu isso. É. Ao invés de esconder para falar, para a mãe não ouvir, ela começou a falar justamente para a mãe ouvir. Porque a mãe queria ouvir. É. Aí ela destravou. É interessante que você falou isso. Eu acho que nós comentamos até uh, no carro, ou, ou ontem, não me lembro, sobre a questão que, uh, às vezes, você participa de uma mentoria ou de um evento. Minto. Comentei com a minha esposa ontem de manhã, quando eu cheguei. Ah, e aí, às vezes, nós queremos pegar todo aquele conteúdo e aplicar tudo. Uhum. Mas, às vezes, tudo que a gente precisa é de uma uma virada ali. Uma coisa que a pessoa fala, às vezes, já resolve 80% do que você precisa. Então, ou seja, ali para ela, talvez, foi um dos pontos mais importantes para ela. Uma coisa de cada vez. Uma coisa... Um passo de cada vez. Não adianta querer Não é da noite para o dia, Lúcio. Essa transformação de dentro para fora é um processo. Olha, eles dizem que para você criar um hábito leva 21 dias. Hum. É, esses dias eu assisti um vídeo achei interessante que é, o cara falando assim, vamos, vamos fazer o seguinte, vamos criar o hábito de ficar 21 dias sem reclamar? Só agradecer? Mas é o seguinte, se lá no quinto dia você reclamar, aí começa o processo todo tudo de novo. Hum. São 21 dias. É uma loucura. A gente não consegue. né Sendo que é, o, o uma virada de crença, de hábito, leva pelo menos esses 21 dias de você colocar esse esse novo pensamento, uhum. essa nova comunicação intrapessoal dentro, para virar aquele ciclo do, do, do estado físico e psicológico, do hábito, para virar, virar essa chavinha de crença e ter o resultado disso. Mas essa essa é, essa frase, essa, essa fala que você fala para a pessoa e ela destrava com aquilo começa a virar um mantra na cabeça dela que ela vai construir esse hábito uhum. não é da noite para o dia nosso Fernando me deu um insight agora eu trabalhar com esse insight leva um tempo agora se você coloca muita técnica muito insight ao mesmo tempo a pessoa não processa mas eu confesso que a expectativa da maioria das pessoas e vou me incluir né também muitas das vezes é que seja rápido tá todo mundo vou quer ter resultado uma aula rápido. com o Fernando e eu já quero terminar essa aula na segunda, na terceira aula, na terceira aula, tudo resolvido, já falando. E tem um hábito que hoje eu tenho que eu tento conversar com o um máximo de pessoas. Né? Voltando agora do Brasil, eu conversei com, a, com o rapaz que estava entregando a caixinha para passar no raio-x. Eu conversei com a menina que, na hora que eu entrei, pegou meu passaporte. Aí você vai começando, você vai desenvolvendo e vai quebrando, é como se você vai criando um músculo e vai ficando mais forte naquilo até que chega uma hora que você não tem mais esforço para fazer. Então para mim tem sido uma prática conversar com as pessoas que eu não conheço. Então eu vou comprar um show, fui lá comprar um chocolate para minha filha, aí a menina atendeu, tudo bem com você? Como é que tá o seu dia? Você gosta de fazer o que você faz? O que, que você deixa... Aí a pessoa fica assim e você percebe que não é difícil conversar com pessoas que você não conhece. Mas eu vejo que não basta fazer uma mentoria, um curso. Você tem que exercitar Isso. por você mesmo. Eu vejo que talvez a mentoria, o curso, uma palestra, seja 10% ali. Você pega algo, uma ferramenta para te ajudar. Mas 90% eu acho que depende de você. Você que tem que colocar em prática e exercitar. É um exemplo prático disso que você está falando. Todos os dias conversar com número X de pessoas. Não precisa colocar um número exato ali, mas criar o hábito de conversar com as pessoas desconhecidas. Isso já vai facilitar para você falar na frente de várias pessoas desconhecidas, porque você já criou o hábito. Uhum. Então, uma coisa que eu sempre passo para as pessoas, é e sempre tem, principalmente quando o cara é líder numa empresa, ele chega ao fim do ano ou em determinada convenção da empresa, ele é convidado para ir lá falar, em nome de todos. Né? Aí ele, a mão sua, uhum. a barriga. Né? É, é, as pernas tremem, dá aquele frio na barriga, ele fica nervoso. Por quê? Porque ele não praticou durante o ano. Sabe uma coisa que eu, que eu prego muito? assim? É, é, o cara, toda, não precisa ser todo dia, mas se o cara pegar uma vez por semana, ele preparar, um discurso motivacional de cinco minutos e toda segunda-feira levar para a equipe dele. Gente, ó, vem cá, vamos reunir que eu quero falar para vocês aqui um discurso aqui. Ele vai lá, pode ler, não tem problema. Ele está se expondo na frente das pessoas. Toda segunda, vamos supor. Uhum. Na segunda-feira que vem ele faz a mesma coisa. Na outra se semana, a mesma coisa. Ele está criando o hábito de fazer isso. Ele está treinando ali. Quando chegar aquele momento que é maior de um evento maior, ele vai falar mais tranquilo, porque ele treinou durante todo o ano, ele criou uhum. o hábito de fazer isso toda semana. E tem outro detalhe. A pessoa quando ela pega para transmitir informações importantes, positivas para as outras, a além dela treinar a oratória dela, de treinar a sua comunicação em público, de se expor na frente dos outros, ela vai ser uma pessoa mais querida. Porque quando ela não tiver mais ali, essas outras pessoas vão falar... Nossa, o Lúcio era tão legal... Toda segunda-feira trazia uma mensagem bacana para nós, né? Uhum. Então, tem esse ganho ainda adicional... Que é esse reconhecimento das pessoas. É interessante. Você fala da prática... Eu volto lá dos seus 11, 12 até 15, 16... Que você ficava gravando lá no seu rádiozinho Nem sei... Nem, o né? gravador, que tinha, de fita o gravador que você apertava. Olha que interessante. Ali, querendo ou não você já praticava algo que te ajudou para quando você foi a fazer, o teste, fazer o teste no rádio. Ajudou. Apesar de que lá para fazer o teste no rádio, eu estava com medo, eu estava com vergonha. Mas? Mas esse treino que teve, que foi nem pensando em treinar, que era mais uma brincadeira mesmo, uhum. com certeza, 90% ajudou ali na hora de fazer o teste e de passar de primeira. Com certeza. Uhum. O, o, assim, o, o método que eu trabalho é em três passos simples para fazer tudo. E isso eu busquei de onde você menos imagina: de atletas. Você já viu algum atleta é, de MMA entrar no ringue com medo? Olha, eu conheço, eu te bati um papo com uma pessoa recentemente. Não. Você não, não vê. vê. Ele, o cara entra com tudo. com tudo. Até para apanhar, o cara uhum. entra com tudo, não é? Por uhum. quê? Porque ele preparou, ele fez condicionamento físico, ele fez alimentação, tudo bonitinho, ele treinou né, no, no, na academia, treinou a luta uhum. para ir pro, o ringue. Falar em público é a mesma coisa. Se você prepara o seu conteúdo, se você estuda aquilo que você vai falar e você tem segurança naquilo, você treina essa apresentação, na hora de subir no palco, você está mais tranquilo. Verdade. É a mesma coisa. Atleta, você vê time de futebol entrando em campo, todo mundo entra com tudo. Qualquer, todos os atletas, né? Você uhum. assiste uma Olimpíadas, você vê a pessoa, ela, ela chega com tudo. Porque ela preparou e ela treinou. Tanto que se a pessoa não preparou e não treinou, ela nem aceita a luta. Ela, não, não estou preparado não. ainda. Então eu trago isso, isso de, de, para a oratória, para a comunicação. Pega então, todo dia, ah, todo dia, vamos supor, toda semana, líder. Pega um texto, prepara esse texto no domingo lá, treina na frente do espelho, treina com a família, faz, pega o feedback das pessoas e leva para segunda-feira. Então é preparar, treinar e executar qualquer coisa que você for fazer. Isso serve não só para oratório e para o esporte, serve para a vida. Para vida. Para tudo. Vai chegar num momento que fica automático, assim. É igual dirigir. No começo você pega. Você, você estuda para tirar carteira você tira carteira vai lá treina né na autoescola treina para ir lá tirar carteira para depois dirigir pensa para poder fazer as coisas trocar é. marcha e depois o, nossa onde que eu vou olhar e tal mas depois fica tudo automático legal mas o, o, o lance de se apresentar em público para dar mais segurança é o preparo hum. e o treino não tem outra hum. não tem outro método a pessoa que chega para falar de improviso tem técnica para falar de improviso mas tem. vai sofrer mas vai sofrer Aí ele usa de técnica. É aí seja, é onde vai, entra. Voltando para o que você falou, vai apanhar mais. Vai apanhar mais. Ou seja, o cara não treinou o suficiente para a luta, ele até entra, mas a possibilidade de apanhar aumenta. Isso. Vai apanhar mais. Isso, vai apanhar mais. Vai apanhar Se mais. ele preparar mais e treinar mais. Ao ponto de perder. Ou seja, Sim. se você também deixar tudo para a última hora, acreditando que tudo pode ser né, de imprevisto, você pode tanto apanhar como... Passar uma vergonha maior ainda. Né? E uma forma de treinar também, para falar em público, é gravar vídeos. Grava, abre a sua live. Mas eu confesso que não é tão simples assim. <laughs> eu tenho tentado fazer, a, a, e é duro, porque você tem que ser muito persistente, você tem que ter. Né, eu vou fazer, e ponto, não importa o que vai acontecer mas eu tenho que continuar minhas aulas com você eu tenho que retomar né? não ficar pulando deixando passar um mês dois porque tem me ajudado quando você passa uma técnica que eu às vezes não tinha nem enxergado e eu aplico né porque às vezes você passa algo e aí a pessoa não aplica não adianta nada também né é uma forma é, quando eu digo aqui gravar vídeo é você não precisa publicar grava e assiste e assiste no assistir, você vai identificar vícios, aquele né, o é. Uhum. Então, você vai identificar, às vezes, uma coisa é, que você falou e, e não ficou legal. Vai apresentar no, no, em qualquer lugar. Por exemplo, vai fazer esse discurso motivacional para a sua equipe lá, na segunda de manhã. Pede para alguém pegar o celular e gravar, filmar você falando. Não é para você publicar, é para você se assistir. E melhorar. E melhorar. Porque se você não se assistir. Por isso que eu gostei muito daquele brinquedinho entre tantos outros é. lá, que chegou em casa, o gravador, porque eu tinha a possibilidade de me ouvir. De gravar e me ouvir. E hoje todo mundo tem esse instrumento aqui, que é um gravador na mão. Que você. Ah, eu vou, vou lá fazer o podcast com o Lúcio, por exemplo. Né? Eu não, não pus gravar aqui. Mas é, eu vou me assistir depois. E analisar. E analisar. A parte do hipnótico pula. <laughs> não, nós vamos <não> <laughs> fazer questão de divulgar aquela parte. <laughs> não. Eu não sou hipnótico. E, e olha que interessante que isso que dá à é. audiência. Né? Vai, esse, esse corte vai ser super interessante. É. Eu não sou hipnótico. Mas quando você ai, não tem ai. mais esse pré-julgamento esse medo, se torna algo engraçado. É. Por quê? É ok errar. Às vezes nós achamos que tem que ser tudo perfeito e aí acaba impedindo você de iniciar algo. Quantas vezes que o, o medo ou querer que fosse tudo perfeito ou que eu soubesse tudo para começar algo simplesmente só me segurou e me travou. Eu poderia ter começado a fazer algo, um podcast, há cinco anos atrás. Não fiz porque o medo. Quando eu estiver pronto, eu começo. E aí, acho que quando eu quebrei isso... Não, quer dizer, eu tenho que começar. Vamos lá, vamos melhorar. Mas não espera estar perfeito ou sabendo tudo para começar algo. Né? É, sempre tem o um começo, né? o primeiro passo. E, e igual tanta coisa que a gente faz na vida. Depois da primeira vez, a gente não quer parar mais. Não quer parar mais. Eu tenho certeza que você hoje não quer mais parar. Eu, eu não quero parar porque... O que, que eu tenho aprendido? Quando você passa para um próximo nível, quando você Expande a forma que você pensa as coisas, que você age, você não quer voltar mais. Então, Sim. eu não me vejo voltando a ser o Lúcio que eu era de um ano atrás. Não tem como, eu não consigo nem imaginar. E é interessante que quanto mais você cresce, menos possibilidade de existir você tem. Porque aí você fica: caramba, eu não posso jamais voltar a ser quem eu era. Então, quando você não está em movimento, de crescimento, tá tudo certo, porque você não tá crescendo mesmo, você fica ali, não importa muito. Mas quando você toma uma decisão de crescer, que as coisas começam a mudar na sua vida, aí você fala, não. E é legal porque começa a pegar, você começa devagarzinho, aí você começa, a velocidade começa a aumentar, aí você tá numa velocidade agora que você olha, eu olho o Lúcio, e eu falo, eu não posso. Jamais voltar. Sim. Então isso me faz querer continuar. É, entra no flow, né? Aham. Uhum. Entra no flow. O flow é, é, é um, um gráfico que você, por um lado, tem as habilidades que você desenvolve e tem os desafios que você. É, acontecem na sua vida e os desafios que, é, que você cria. Sim. Então, na medida que você melhora as suas habilidades, no caso nós estamos falando de comunicação e oratória, você tem que buscar desafios maiores. Tem que buscar públicos maiores, buscar oportunidades maiores. Fala e melhores. um pouco de quais são os seus desafios hoje? O que, que você está buscando para sua vida? Nós já estamos meio que caminhando para o final, mas eu queria saber de você. O que, que você busca hoje? O que mais você quer? Cara, o que eu mais quero hoje é expandir esse conhecimento, essas técnicas, para mais e mais e mais pessoas quanto mais pessoas eu puder atingir melhor logicamente que buscando aprender também uhum. né? técnicas novas diferentes mentores novos diferentes a gente sempre tem que ter alguém a, acima do nosso tem que ter algo um, um, a buscar uhum. alguém para se modelar que seja melhor do que você a gente não pode ser sempre o, o melhor da mesa a gente tem que estar numa posição de estar de aprendiz também então o que eu busco muito é é de sempre estar nessa posição de aprendiz para poder avançar e ensinar cada vez mais pessoas. Tanto que é um prazer enorme, você não imagina, por exemplo, coisa de alguns meses atrás. Eu não pensava que estaria aqui hoje na América, fazendo podcast com você e fazendo e hoje... palestra. Eu já imaginava. Mas eu não, eu já imaginava. Para mim era assim como era claro que eu que queria... eu tinha não certeza, mas eu já imaginava, o Fernando um dia vai estar aqui e nós vamos bater um papo. Então, olha aqui, um pouco de bastidores aqui. Eu não pensava nisso. Aí a gente começou a mentoria, você foi lá e me cutucou. Falou assim, Fernando, é, pensa na possibilidade de vir para cá. Tá. Fui lá e tirei o passaporte, primeiro passo. Ah, o passaporte é o primeiro passo. Ah, tá. E depois, ah, que legal, bonito esse passaporte. Mas <laughs> cadê, o, cadê o visto americano aí, né? É. Aí eu pensei, cara, eu tenho que tirar um visto? Vou lá, vou dar um jeito uhum. de tirar esse visto e tal. Tá. Beleza. Quer dizer, você estimulou uhum. esse crescimento. E, e isso é, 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 o, é vem bem de encontro a essa pergunta que você fez. O que, que você está buscando? Avançar. Mas uhum. se eu não tiver a, a, a iniciativa de fazer o avanço acontecer, a gente recebe estímulos. Você me estimulou. Uhum. Tá, tira o passaporte. Aí ah, o visto. Eu fui lá e fiz Fora acontecer. Atrás. E fiz acontecer de chegar até aqui. E tá aqui hoje. É. Agora, eu vou querer voltar atrás? Vou, vou para casa. Vou voltar para casa. Mas eu quero vir para cá várias e várias e várias vezes para fazer outras palestras, outros treinamentos e tal. É uma expansão, uhum. não só de mercado, mas uma expansão de, de conhecimento, de network uhum. expansão ambiente. De... De frequência, né? Conversamos sobre é, isso. De, é outra frequência. É. É, é muito diferente. É. Não que onde você estava. É igual o lance do mito da caverna, né? O cara morava dentro da caverna com aqueles lá e ele só via o reflexo da luz na parede. É né? o mito da caverna de Platão. Não vou, não vou explicar a filosofia aqui. Mas aquelas pessoas tinham o hábito de ver só o que estava na parede que era o reflexo do que aquele fogo colocava na parede sobre os, ob os objetos ali e era a visão deles mas quando você sai da caverna e vê o mundo real é diferente uhum. e talvez quem está lá na caverna ainda te chama de louco se você mas voltar não, sempre lá sempre vão fazer isso <laughs> é se você voltar lá e falar cara ali fora não aqui tá bom é aqui não isso aqui que é a vida né? a, a, aliás até no mito da caverna a pessoa é tá taxada de uhum. de louca é, eles, acho que no, no, não tenho certeza, mas no final da, desse mito eles até matam essa pessoa porque ela veio com uma, uma ideia diferente e tal. Então, a, a, respondendo a sua pergunta, é o que, que o Fernando busca? É esse estado de flow, de estar tá sempre melhorando as habilidades para buscar novos desafios e, na medida que os desafios novos aparecem, de ter habilidade para conquistar. Muito bom. Essa é a ideia. E qual o seu maior sonho? Nossa. Curto, uma resposta curta. Que pergunta difícil. É, mas é bom. É? Bom. é? Sabe que, sabia que o meu maior sonho sempre foi ser um popstar? Você está tá em processo de ser, poxa. Já é o rei da oratória. Você é, é músico, músico também, né? Então, eu também sou músico. E, e desde de menino. Desde cedo era ser um popstar. Talvez não seja na música, mas quem sabe né? no mundo da comunicação. Muito bom. Porque tem gente que sonha com, com objetos, né? com coisas. Ah, o meu sonho é ter uma casa enorme, não sei o que. Não, meu sonho é ser um popstar. Mas é, é interessante que tem pessoas que não sabem nem responder qual é o maior sonho. É tipo assim: leva a vida da forma que for. E tá tudo certo, então legal. É, mas ser popstar não no sentido de ser famoso e tal, mas no sentido de levar a mensagem para mais e mais pessoas, uhum. né? Mas lembra, <laughs> o maior sonho às vezes as pessoas rela eles relacionam a ter dinheiro, conquistas né, é, materiais. É, materiais né? Mas eu vejo a minha mãe, se você vê o maior sonho dela, você fala: caramba, o maior sonho dela é que os filhos se deem bem. Uhum. O maior sonho dela é cuidar de crianças. Ela sempre está envolvida em projetos sociais. O dinheiro para ela vem em último lugar. Então, ou seja, acho que a relação sonho é muito individual para cada um. Então, o seu maior sonho não tem problema nenhum. Para mim, talvez não seja. Para minha mãe, definitivamente não é. Mas o importante <laughs> é que tem valor para você. É, interessante, né? Ai, ai. É... Fica, parece até piada, né? Não, meu sonho é ser um popstar. Não, eu gostei Mas... da resposta, foi bem sincera. <laughs> é, Fernando, é isso estamos caminhando para o final. Muito obrigado. Vamos ver se dá para fazer outro ainda a, a essa semana antes que você retorne para o Brasil. E fica à vontade, olhe para essa câmera aqui e deixe uma. Fala o que você quiser. Tá, eu vou fechar contando uma história então, rápida. Boa certo é, é uma coisa é uma história que eu sempre conto nas palestras e, e, e é muito interessante que é o seguinte o, é a história de um fazendeiro que, que esse fazendeiro é um plantador de milho é, muito conceituado inclusive é, ele é bem muito elogiado pelos, pelos seus concorrentes e tudo né? e ele sempre ganhou o prêmio de milho premiado todo ano Todo ano, durante 5, 10, 15, 20, 25, 30 anos, o melhor milho do ano. E sempre teve o um evento e tudo. E a, a, até os, os concorrentes e tal, né, os vizinhos de fazenda vão lá para ovacionar a pessoa e tal. E no evento de 30 anos, chegou um repórter de uma revista especializada e perguntou para ele: qual pergunta que a gente faz para uma pessoa dessa? Como ele? Qual que, é o segredo é. do, qual que é o segredo desse seu milho premiado? Ele disse: olha, o segredo do meu milho premiado é que todos os anos, quando o meu milho cresce, a gente colhe, eu separo as melhores sementes e distribuo para os meus vizinhos de fazenda. E os meus vizinhos plantam esse milho, eu distribuo de graça, distribuo para eles. Eles plantam, o milho cresce, vem a florada. O vento bate, vem as abelhinhas e poliniza tudo de bom do milho deles para o meu. Então, na minha lavoura, não tem milho poluído, não tem milho contaminado. Porque tudo de bom que eu dei para eles, as sementinhas que eu plantei, eles plantaram e isso voltou para mim. Então, isso quer dizer o quê? Que tudo na natureza é feito para servir o próximo. Você vê que o rio não bebe da própria água, o sol não brilha para si mesmo. Você já viu um pé de manga comer manga? Nunca vi. Então a árvore não come do próprio fruto. E o ser humano é a mesma coisa. Quando a, a gente é feliz, é muito bom. Mas quando as outras pessoas são felizes por aquilo que a gente uhum. faz, é melhor ainda. Então cada palavra, igual você criou o hábito de conversar com cada pessoa, cada palavra, cada sorriso, cada bom dia que você dá para alguém é uma semente que você está plantando. Uhum. cada expressão corporal de, do bem, cada entonação de voz que você agrada a outra pessoa, isso volta para você. então aproveite esse poder que você tem da comunicação, da oratória, de se comunicar, de falar, de abraçar as pessoas, porque tudo que você planta, você colhe. então tá aí, Verdade. não tem como dar errado. o, o Tiago Brunet fala que né, as pessoas perguntam muito para ele sobre propósito. E ele tem a resposta que... A melhor forma de você encontrar o seu propósito é... Envolva pessoas. Se o seu propósito envolve a transformação de vidas, de pessoas... Você já está, pelo menos, no caminho certo. Então, Sim. é a pura verdade, né? Como diz o Ran Charan, que é um, um consultor indiano, né? Pessoas entregam números. Números não entregam pessoas. Verdade. E, poxa estamos no né no final gostaria de estar né continuar esse bate-papo com você hoje tivemos aqui né pontos importantes de como se comunicar melhor eu recomendo você buscar Fernando qual que é o seu o seu Instagram Instagram é arroba o rei da oratória Isso. tem o o antes o rei, o da, rei da oratória, da oratória. vai lá tem mais conteúdo tem, provavelmente tem como fazer contato com você lá igual eu fiz pelo WhatsApp não me lembro se eu peguei o WhatsApp ou... Ou chamei no Instagram, aprenda. Eu vejo a diferença que fez na minha vida. Você. Às vezes nós achamos que nos comunicamos bem, mas ficamos aqui. Para mim, qualquer comunicação que seja numa mesa de reunião de negócio, eu estou bem. Mas eu deixava passar várias oportunidades em outros ambientes. Então não perca. E você que está assistindo aqui, compartilhe, se inscreva no nosso canal e siga nas nossas redes sociais. Tchau, tchau.